mando la rotina para atrás. Ya, entra, Uma outra hipótese, não sei subir por aqui. Cuidar daqui para lá. Ataca, ataca, prepara. Eu vou mandar a PA. Eu vou mandar a PA junto a tudo aqui. Pode PA. Opa, tá. Eu posso ir para a candela. Segura na tropa. Me afundou. Segura, puxar. Parei um PA, parei um PA. Pera aí. Eu acho que ela vai abaixo agora. Põe no fator.
história pra outra. Deixa eu montar, outra rima agora em casa. Eu nunca vi ninguém desconectado para não morrer.